propostas para melhorias na fala de crianças com síndrome de Down. Parte 1. O cenário. A criança descobre o mundo. Vai lá, vai ver o tronco oco. Aprender a falar e aprender a reconhecer o mundo é a mesma coisa. A maioria das crianças é curiosa e ávida por explorar um mundo dentro e fora de casa também. Descobrir as propriedades das coisas, se é duro, se é macio ou se é molhado. Descobrir o uso de tudo. Aonde quer que você vá, com qualquer criança do mundo, se houver novas experiências, você vai descrevê-las. Vai dar a elas vocabulário para as novidades que estão percebendo e as atividades que estão realizando. São dois lados da mesma moeda: desenvolver o conhecimento do mundo ao redor, com tudo que se encontra nele, e, de preferência, dar vocabulário à criança para que ela, aos poucos, possa se referir a experiências no futuro. Logo cedo na vida da criança, existe um momento da descoberta. Quando acende uma luz, aqueles sons que as pessoas emitem e os objetos ou experiências possuem uma ligação. Deve ser mesmo como vimos em O Milagre de Anne Sullivan, quando Helen Keller percebeu que o som da palavra água e a sensação dessa coisa molhada que se bebe são a mesma coisa. É água. É essa a percepção. Quando a criança compreender isso, ela começa a aprender palavras associadas às suas experiências diárias. Elas vão aprendendo mais e mais palavras até deslancharem na língua. Quando a criança aprende a andar, ela consegue explorar o mundo sozinha. Então não precisa mais brincar com o brinquedo apresentado. Pode procurar algo interessante e descobrir muito sobre o funcionamento do mundo. Há muito aprendizado prático quando a criança começa a se locomover. O Connor adora explorar dentro e fora de casa, mas muito mais fora de casa. Eu acho que saber falar também ajuda, porque ele pode me dizer que quer ir lá fora ou me pedir que pegue algo que ele não alcança. Ele engatinha, sobe nas coisas, anda. Ele vai a qualquer canto. É muito prazeroso vê-lo descobrindo tudo pela primeira vez. Todos nós aprendemos o que é novo. Fala e linguagem são novidades em nosso crescimento. E eu acredito que só aprendemos através dos sentidos. Nós descobrimos o novo com estímulos sensórios, seja andando, tocando, provando, seja sentindo o vento no rosto. Todo esse aprendizado vem de uma experiência sensorial. Pensamos ser importante que, ao interagir com uma criança em desenvolvimento, nós ajudemos conscientemente a criança a processar as informações sensoriais que ela experimenta e associar linguagem a essas experiências. Descobrir o que os brinquedos fazem e interagir com eles exige coordenação motora. Então, a coordenação da criança, tanto a bruta, habilidade de se mover pelo mundo, quanto a sutil, pode tornar essa exploração mais difícil. Por conta disso, sempre dizemos que as crianças muitas vezes precisam de alguém para brincar. Precisam de alguém que as ajude a descobrir o que as coisas fazem, que alavanque seu aprendizado
E facilite um pouco se elas não conseguem desmontar ou encaixar objetos sozinhas. Mas se mostrarmos como funcionam, elas aprendem, mesmo que não consigam fazer sozinhas depois. Eu acho que uma variedade de estímulos é necessária por toda a primeira infância. Variedade é quase sempre bom, porque permite que a criança se familiarize com coisas que normalmente não procuraria sozinha. Parte 1, o cenário. Marcos na comunicação. Uma coisa que pais procuram em todas as crianças com síndrome de Down é o cumprimento de determinadas etapas. E andar é uma das mais importantes. Os pais ficam ansiosos para que os filhos comecem a andar. A mesma coisa acontece com o desenvolvimento da linguagem. A ironia é que, tão logo aconteçam, alguns pais vão querer que as crianças fiquem quietas e caladas. Entre 2 e 7 anos, há muita discrepância no desenvolvimento da linguagem. Algumas crianças, aos 4 anos, já formam frases e conversam. Outras ainda estão começando a usar palavras isoladas. E algumas ainda têm dificuldades para utilizá-las. Swingle? Ice cream is pink and yellow? A idade em que crianças com síndrome de Down começam a falar é geralmente entre 2 e 4 anos. Mas há crianças que com 1 ano de idade falam palavras isoladas. E há crianças com 4, 5 anos que nem palavras isoladas falam. Não significa que não vão falar. Devemos procurar fatores que expliquem por que elas estão demorando mais. Porque vão muito bem com sinais, mas precisam de ajuda especializada para galgar a fala. É interessante ser pai do Nico, que tem 5 anos e não tem síndrome de Down. Porque o Gabriel, apesar de diagnosticado com síndrome de Down, faz as mesmas coisas que o Nico fazia. Só que ele andou mais tarde e vai falar mais tarde. Mas está fazendo as mesmas coisas que o Nico fazia na idade dele. Esperamos que as crianças aprendam sua primeira língua só de ouvir e de falar. Para as crianças com síndrome de Down que conhecemos, aprender só de ouvir é difícil. A compreensão do mundo demonstrada por eles, através da comunicação não verbal, ou o que podemos chamar de habilidades mentais não verbais, vem na frente. É muito frustrante porque a criança tem a compreensão do mundo, mas ainda é muito limitada na comunicação com outras pessoas. É importante priorizar um trabalho que preencha essa lacuna. Existem dois problemas conhecidos que podem explicar por que o desenvolvimento da linguagem falada é deficiente em comparação com outras áreas. Primeiro, a otite média é muito comum e produz muita secreção, que reduz a capacidade de audição. E segundo, há evidências de que a memória curta da criança para informação verbal também está atrasada em relação à compreensão não verbal. Eles estão recebendo do meio ambiente. Eles aprendem audiovisualmente. Mas quando se trata da expressão oral, envolve coordenação da respiração para poder falar. Fonação, a voz da fala, ressonância, se vai ser oral ou nasal, articulação, formar os sons da fala, e depois combinar isso tudo no código das palavras que você quer dizer e formular a frase que faça sentido. Então, a linguagem oral é muito complicada. É muito fácil subestimá-lo só porque sua habilidade verbal está muito aquém das outras habilidades.
Você precisa conhecê-lo para perceber o quão inteligente ele é, porque ele não usa a comunicação verbal. Ele fala algumas frases curtas, sabe fazer perguntas básicas e diz uma ou duas palavras isoladas. Porém, ele senta ao computador e usa um jogo compatível com a idade dele e sabe montar um quebra-cabeça de 35 peças sozinho. Você só descobre isso observando, não ouvindo, porque a competência verbal dele é muito baixa. Meu filho de 2 anos se expressa melhor que Ethan. Muitos pais se animam com o progresso que vem aos 2, 3, 4 anos. Eu também ficaria insegura se a criança evoluísse a passos lentos. Alguns pais ficam muito ansiosos, porque numa idade que a linguagem em outras crianças está progredindo, na criança com síndrome de Down, o fato de a língua falada não acompanhar outras habilidades é preocupante. É uma fase em que pais de crianças com síndrome de Down ficam muito ansiosos, principalmente com o progresso da fala. É comum ver mais progresso entre 4 e 6 anos que entre 2 e 4, mais comum na criança típica. Ela meio que está numa espiral ascendente no momento. O padrão da Isabel é estacionar um tempo quando é difícil ver qualquer progresso. E, de repente, do nada, ela começa a assimilar palavras novas e usá-las com mais segurança. Ela está nessa fase agora, o que é bom, mas não sabemos por que ela reage assim. Já identificamos o padrão, um tempo estacionada e um repente. Então, isso nos estimula, mas é um pequeno passo. Eu acho que Isabel desenvolve a linguagem devagar. Eu não sei dizer, não tenho a menor esperança de uma mudança significativa. Quando se faz uma avaliação, o terapeuta da fala sempre pergunta sobre o momento da primeira palavra falada. Balbúcios, se a criança balbuciava muito ou se emitia sons específicos. Nos preocupamos em saber quando as mudanças ocorreram, mas o que importa é o ritmo das mudanças e não exatamente quando ela começou a fazer alguma coisa nova. Queremos ver a criança progredir. Queremos notar a criança indo em frente. Mas também queremos saber que ela não está queimando etapas, que ela alcança um patamar e é capaz de alcançar o próximo calcada no que construiu até ali. Então, o que nos interessa é a hierarquia. Geralmente, quando enviamos informações do desenvolvimento às famílias, omitimos a idade e só mandamos a sequência e a atividade. Porque o importante é que a criança construa uma base sólida e continue a progredir. Marcos da fala: arrulhar, balbuciar, imitar som do ambiente. Ecolalia: repetir sons emitidos pelos outros. Fala propriamente dita: as primeiras palavras. Sintagma de 2 palavras, sintagma de 3 palavras, primeiras frases. Parte 1. O cenário. Problemas de audição. Ouvir é muito importante para a fala. Crianças típicas em desenvolvimento aprendem a falar ouvindo o meio ambiente. Se a criança apresenta perdas auditivas intermitentes devido a fluidos nos ouvidos, o problema é que, às vezes, a dificuldade de ouvir é notada e, às vezes, não é. Fazer a ligação entre a palavra e o objeto, pessoa, evento, descrição que ela simboliza, se torna mais difícil. Fora que muito da gramática é quase inaudível. Nós dizemos: fui andando pela rua, saí correndo para pegar ele. Não dizemos: eu saí correndo para pegar ele, nem eu fui andando pela rua. Não enfatizamos muita coisa. Juntamos palavras e comemos o final delas. Fazemos isso com plurais, tempos verbais.
Muitas vezes as crianças sentem dificuldade, não só com a gramática, porque elas não conseguem ouvir a palavra inteira. É comum haver melhora quando crianças com síndrome de Down começam a ler. Ver escrito ajuda muito. Elas veem o gerúndio andando, não precisam mais contar tanto com a audição. Os dutos auditivos agora já estão grandes, estão bem grandes. Eu não preciso mais examinar com o microscópio. Eles cresceram. Dá para ver os tímpanos muito bem. E não há cera nos ouvidos. Eu enxergo tudo. Se olharmos para crianças de 2 a 7 anos, tudo muda conforme crescem. Uma das melhoras é que os dutos auditivos se alargam. Sabemos que cerca de 50% dos recém-nascidos com síndrome de Down têm canais auditivos pequenos, tão pequenos que os pediatras não conseguem ver os tímpanos. Isso exige visitas frequentes a especialistas, geralmente otorrinolaringologistas, que examinem com um microscópio e instrumentos bem pequenos. Aos 2 ou 3 anos de idade, os dutos auditivos se alargam, facilitando a inspeção do pediatra para descartar otites médias ou outras infecções. Quando os dutos crescem a ponto de serem examinados, sugerimos que sejam examinados 2 vezes por ano. Audiometrias devem ser feitas, no mínimo, anualmente, testando cada ouvido separadamente. Os problemas auditivos ocorrem em etapas diferentes, dependendo da criança. Isso ocorre entre 2 e 6, 7 anos em crianças com síndrome de Down. Se a criança não puder fazer um exame para cada ouvido, o resultado vai ser o da audição como um todo. E deve ser feito de 6 em 6 meses. As infecções parecem diminuir conforme a idade, mas é muito importante examinar a audição e os ouvidos com frequência. Pode não haver infecções agudas com febres e dores de ouvido, mas ainda há uma alta incidência de falência das trompas de Eustáquio, o que acarreta baixa pressão atrás do tímpano, com presença constante de secreção. Isso afeta a audição e a fala. Também pode causar dano permanente aos tímpanos. Então, não se deve esquecer de ficar sempre atento a isso. É muito mais seguro colocar um tubinho e ter um tímpano saudável, que não foi perfurado e nem possui cicatrizes, do que ter várias infecções e tímpano perfurado por causa de infecções. É bem melhor manter um tímpano saudável e poupar a criança de sofrer as complicações de uma doença auditiva crônica, como colesteatomas, que são cistos esbranquiçados no ouvido médio, erosão do tímpano ou até dos ossos do ouvido médio causada por infecções crônicas. A realização frequente do exame de apenas 10 minutos previne tudo isso e muitas outras complicações mais sérias. Crianças em nossa clínica tiveram dificuldade em começar a falar. Mas assim que começaram a ser monitoradas para líquidos no ouvido e perda auditiva, seguiram em frente. Elas conseguiram juntar palavras, conseguiram enunciar palavras do começo ao fim, porque agora elas ouviam. Então, dá para notar diferenças. Notam-se também diferenças na habilidade de seguir instruções, de compreender o que se passa ao redor, porque elas escutam. Não precisam mais depender de estímulo visual e tentar fazer sentido. Parte 1, o cenário. Encorajando a fala. Assim que as crianças começam a tentar falar, nós encorajamos o uso de palavras inteiras. Elas parecem chegar a uma etapa onde se tornam dispostas a imitar.
antes de chegar à fase de imitação, podem frustrar muitos pais, porque é difícil convencer uma criança a produzir sons e tentar imitar palavras. Mas assim que elas chegam ao ponto em que gostam de imitar, encorajamos a repetição das palavras que elas estão tentando. É importante começar com as palavras mais concretas possíveis. Água é um substantivo concreto que você sente, toca, vivencia e bebe. Então, está recebendo todas as informações sensoriais que pode e está dando um rótulo à experiência sensorial com um signo da linguagem. Eu acho importante começar bem do iniciozinho. O mais importante é notar que tanto a criança típica quanto a com a síndrome de Down aprende mais rápido se falarem mais com ela. Os pais devem sempre se lembrar de tornar as experiências diárias interessantes e falar muito mais sobre o cotidiano mundano. Comer, dormir, comprar, é preciso usar a linguagem nessas situações. É fato que pode ser bem difícil para nós manter o estímulo se a criança está passiva sem reagir. É bem difícil se manter falando, comparando com uma criança típica que geralmente reage prontamente. E é fácil de manter falando, então os pais devem saber que devem manter a conversa, tendo a sensibilidade de dar à criança oportunidades de se expressar verbal e não verbalmente. Abóbora mesmo. Uva, uva mesmo. Grape. Toranja mesmo. Orange. Laranja mesmo. Grape. Toranja mesmo. Sempre admiramos a competência linguística dele. Por causa disso, eu acho... Ele nos mostra várias construções. Ele gosta de falar de tudo e é bem tagarela, mas fica calado se tem algum desconhecido e não sabe se a pessoa vai querer ouvir o que ele tem a dizer. Mas em família fala bastante, precisa falar. Ele tem 3 irmãos mais velhos e pais comunicativos. Então, em casa, para ser ouvido, tem que ser muito expressivo. Atendo uma criança cujo pai chegou, a criança estava tagarelando e ele disse, ela não está falando direito. Eu respondi, ela está falando. Escute, ela está sendo encorajada, desenvolvendo autoestima, está aprendendo a confiar na voz dela. A clareza das palavras virá. Se eu estivesse tentando falar e alguém dissesse, você falou errado, repita, eu repetiria uma vez. Se você der sorte, a criança com síndrome de Down vai repetir uma vez e dizer, já repeti, me deixe. O responsável fica sempre com o dilema de decidir, sem o menor aviso e sem o menor preparo, se deve corrigir a criança ou não. Mas se você não entende o que ele quer dizer, o que deve fazer? É nessa hora que seu fonoaudiólogo pode ajudar muito, porque geralmente a instrução é de corrigi-lo se você sabe que ele sabe falar direito. Se ele não sabe falar direito, então vai ficar muito frustrado se for corrigido. É nessa hora que o fonoaudiólogo pode dizer se ele fala certo na terapia. A solução ideal é ter um bom relacionamento com o fonoaudiólogo e estar presente às sessões. Uma história. O boneco de neve. Mason, vamos fazer a letra O. Vamos fazer com curvinhas? Separada. Devemos separar? Quer segurar uma em cada mão? Segura aqui. Uma para você. Pronto? Olha para a Jen. Olha, separadas, separadas, juntas. Separadas, separadas, juntas. Vamos fazer com curvas grandes? Vamos fazer com curvas grandes. Toma 2 grandes para você.
Vamos fazer com curvas grandes. A Jane tem curvas grandes. E você tem curvas grandes. Quantas nós temos? Duas, uma, duas. Vamos segurar bem no meio. Separadas, separadas, juntas. Separadas, separadas. Together. Juntas. Oh, oh, very. Muito bom. Como vamos fazer um círculo? A Jane fez um círculo. Sabe fazer um círculo? O que é isso? É um boneco de neve. Que lindo. Sabe do que um boneco de neve precisa? Devíamos botar uma cabeça nele. O boneco de neve está pronto? Está pronto, sim. Prontinho. Parte 2. Propostas para linguagem. Linguagem de sinais. Ele fez gestos, mas resolveu que sabe falar. Não importa o que a gente não entende. Mas por que gesticular se ele fala? Ele entendeu agora que se não entendermos, é só ele repetir devagar. Nós ainda não entendemos, mas ele repete pacientemente. A maioria das crianças com síndrome de Down, se não todas, vai falar. Algumas crianças sabem menos palavras que outras, mas a maioria vai falar. É muito importante entender que os gestos são uma ponte para a fala. Eles permitem que a criança se comunique eficientemente quando ainda não entendemos o que ela diz. Mas o tempo todo, desde a primeira infância, nos preocupamos com as atividades que vão permitir que ela fale, o desenvolvimento da coordenação motora. Eu acho que o Gabriel ficava muito frustrado quando não conseguia se comunicar. Ele dava grunhidos ou soltava um grito quando não conseguia expressar o que ele queria dizer. Mas quando começou a aprender sinais, ele parou de se irritar. Ele estava se comunicando. Mas se não estivesse olhando quando ele gesticulava, ele grunhia. Daí você olhava e perguntava, o que você quer? Aí ele repetia o gesto, eu quero leite. A linguagem de sinais foi mesmo uma bênção para nós. Linguagem pode envolver muitos tipos diferentes de expressão. Um sinal é linguagem, a fala também é. Fala é linguagem verbal. Às vezes, quando a criança tem um vocabulário gestual rico, mas não sabe dizer a palavra, ela consegue transmitir pelo gesto e nos dar uma dica que nos ajude a entender a palavra que ela quer dizer. Porque eles sabem o que querem dizer, mas às vezes nós não compreendemos a palavra falada. Então ela faz um gesto. Algumas vão puxar você até onde a coisa está ou tentar fazer mímica. Pode ser um gesto que você não entenda, mas a mímica faz sentido. Quando uma criança aprende os sinais, ela também aprende conceitos cognitivos. Quando percebe que isto significa mais ou comer, é uma função cognitiva. Além disso, crianças com síndrome de Down são mais sensíveis a estímulos visuais. E quando veem um gesto de mais ou te amo, elas absorvem visualmente esse tipo de informação que, mais tarde, isso irá ajudar com o desenvolvimento da linguagem. Quando usam gestos, alguns pais pensam, não quero que meu filho gesticule porque não vai aprender a falar. Eu digo que essas crianças são muito mais espertas. Se não precisam fazer, não fazem. Se aprendem a palavra, desistem do gesto. Por que fariam de dois modos se podem fazer de um só? Eu apresentei a linguagem de sinais aos irmãos na mesma hora que aprendi. Acho que eles tinham 9 meses quando eu fiz um curso. E voltei com essa sugestão certa de que íamos nos divertir muito. Eles pegaram na hora, como as crianças fazem. E foi tudo muito divertido. Todos eles sabem a linguagem dos sinais e me mantêm atenta, porque vivem me perguntando como se fala isso ou aquilo. Mãe, não está fazendo o sinal direito.
Eles me mantêm atenta e eu comprei um livro com os sinais que eles podem consultar. Desde o começo, usamos sinais com a Lily. Antes de nós a adotarmos, aprendemos a linguagem dos sinais e ela adorou. Foi uma experiência muito positiva quando, aos 2 anos, ela começou a usar os sinais, porque, em vez de as pessoas pensarem, coitadinha, que era o esperado, elas pensaram, que menina bonita e esperta. Olhem só ela se expressando, coisa que muitas outras crianças não fazem. E quando começou a usar os sinais, ela pôde se comunicar conosco. Acho que foi quando ela se tornou ela própria e virou a Lily, em vez de a criança que estávamos adotando, planejando e transformando em nossa filha. Na verdade, agora temos uma garotinha que é ela mesma. Utilizamos todos os recursos, mas comunicação é vital. Comunicação no lar se transforma em comunicação na rua. Ensine as crianças da rua os sinais para que seu filho possa se comunicar. E elas esquecem, deixam de ver as diferenças e veem a pessoa. Eles veem o João ou a Maria que brinca com eles, e isso quebra barreiras enormes. Parte 2. Propostas para a linguagem. Começa a fala. Eu empurro para você e você imita o som, tá? É a minha vez? Tudo bem. Nesse momento, eu diria que, provavelmente, para o Jack, a maior frustração seja a incapacidade de se comunicar. Porque o Jack tem muito a dizer. Como eu já disse, ele vai se levantar e contar umas histórias muito longas. E ele continua sem parar e tem muita coisa a dizer, mas não tem palavras. Outro dia, eu disse a ele que uma grande amiga da mãe dele teve gêmeos. Falamos também que ele tem gêmeos na sala do colégio. Quando me dei conta, ele estava com 2 revistas com um bebê na capa. Ele trouxe as revistas apontando 2 bebezinhos. Assim ele me diz que entendeu. Mas ele tem que usar muita criatividade e imaginação para se comunicar conosco. E é muito bom nisso. A habilidade com que os pais mais se preocupam é o desenvolvimento da fala. Tem medo de que a criança não tenha a habilidade de se comunicar ao se aproximar da fase que quer mais independência e seu comportamento pode apresentar mais obstáculos. É claro que as duas coisas estão relacionadas. Um jovem que não consegue se comunicar com a eficiência que gostaria tem mais probabilidade de desenvolver um comportamento problemático. Então, minha prioridade nesta fase seria ajudar os pais, apresentando meios para desenvolver uma comunicação mais eficiente, cujo objetivo seria o aprendizado da fala, mas ainda usaríamos muitos sinais para ajudar. Ele deve estar frustrado, porque ele tem muita coisa a dizer. Nós olhamos para ele e sorrimos, mas ele sabe que não o entendemos. Eu me sinto muito triste, porque ele tem muita coisa a nos dizer, mas não consegue. E eu não sei como ajudá-lo. Eu me sinto impotente. 4 meses depois. O urso, ele é um bebê, mas o que está segurando? Bola, acertou. A comunicação do Jack deslanchou. Ele não só está falando muitas palavras que as pessoas, fora o pai e a mãe, conseguem entender, mas também combina gestos, expressões faciais e palavras. Então ele já começa a conseguir contar uma história da imaginação dele. Quando olha para um livro, ele não identifica só uma figura. Ele já consegue contar o que está acontecendo na história.
Notar se um amigo está triste, se ele está triste e até o porquê da tristeza. Entende que se o cachorro tem fome, precisamos dar comida. A pronúncia das palavras nos anima muito, mas ele combina tudo o que tem. Palavras com gestos e expressões faciais. É muito divertido. Ele galgou mais um degrau. O que tem no aquário? Um ano depois. O que tem no aquário? Tem um cavalo lá dentro. Como ele foi parar lá? De que cor é o cavalo? Branco. Você quer que eu tire? Um tubarão? Me diz o que vai fazer. Comida? Ervilhas. Há um ano, Jack começou a usar a linguagem, mas uma ou duas palavras de cada vez. 12 meses depois, ele usa 3, 4 palavras sem estímulo. Ele entra na cozinha e pede alguma coisa e sabe o que quer ver na televisão. E ele imita todas as cenas dos filmes de que mais gosta ou dos livros. Ele termina todas as frases dos livros de que gosta. Ele quer muito falar com todos os outros. Os terapeutas sempre dizem que essas coisas devem ser associadas a funções. E é bem verdade. Tornou-se importante para o Jack dizer, é minha vez, ou vamos brincar disso, ou quero comer ovos. Isso significa desejo e maturidade. Os terapeutas trabalham a respiração, mas eu acho que o mais importante é ligar a linguagem ao que o Jack quer e precisa. O Jack adora panquecas. Numa certa manhã, nós fomos a uma lanchonete para tomar café da manhã. A garçonete perguntou ao Jack o que ele queria, e ele olhou e disse, panqueca. Ficamos impressionados. E ele ficou tão orgulhoso. É claro que todos vibraram muito. Foi um grande momento para ele. Pela primeira vez, pediu a própria comida, dizendo panqueca. Fomos lá mais 3 dias seguidos só para perguntar, Jack, o que você quer de café da manhã? E ouvi-lo dizer a resposta. Parte 2. Propostas para a linguagem. Adquirindo vocabulário e gramática. Como podemos estimular a criança a aprender, a se comunicar? Como ajudá-la a entender os conceitos de seu ambiente? É necessário que nós, os adultos no ambiente da criança, passemos a ver através de uma lente diferente para criar outra perspectiva. Geralmente, passamos o dia com nossa lista de tarefas e queremos cumpri-la à risca. E se quisermos ajudar a criança a aprender, não pode ser assim. Temos que nos concentrar no agora e no tipo de oportunidades de aprendizagem que são inerentes ao que está acontecendo no momento. Seja uma tempestade, o nascer do sol, uma poça, as cores do óleo na poça ou o arco-íris. Como podemos ajudar a criança a aprender naquele momento? As imagens relacionadas ao processo verbal são importantes. Já houve várias pesquisas mostrando que pensamos com imagens. Nos lembramos de imagens. Você começa a relacionar linguagem a imagens, fotos a palavras em um nível consciente. Então, você está aliando uma experiência sensorial muito concreta, acredite ou não, e isso é visualização. Você pode levar isso até a criança, enquanto utiliza na prática, quando ela tem 2 ou 3 anos e você está descendo a escada, 1, 2, 3, andando com a criança. Daí você pode dizer que vai ilustrar pulando para cima e para baixo. Eu ilustro contando e pulando. Você pode demonstrar ao entrar no quarto, luz apagada,
luz acesa para que a criança veja a luz apagar e acender. Trata-se de uma atividade de rotulação. E sempre que você puder, associe linguagem a imagens. Até os 5 anos de idade, mais ou menos, dos 2 aos 5, começamos a trabalhar os conceitos da linguagem pré-escolar que as crianças precisam na escola. As crianças estão assimilando cores, formas, objetos, números e pessoas do ambiente. Na etapa escolar dos 5 aos 7 anos, elas estão aprendendo mais sobre palavras associadas a conceitos numéricos. Um e muitos, menos e mais, pouco e demais, primeiro e último, vá para o começo da fila, para o fim da fila, na frente, atrás, detrás. Usamos muitos livros infantis para ensinar esses conceitos. Com preposições, tendemos a usar o próprio corpo. Começamos com as preposições no parquinho, porque fica mais fácil demonstrar embaixo, através, em e em cima, de quando a criança está na posição, do que quando você demonstra com um brinquedo ou um bichinho pedindo que a criança observe. Depois está na hora de aplicar esses conceitos. Também é bom criar distinções. Isso é frio e aquilo é quente, por contraste. Você deve tentar ensinar as coisas por categorias, tipo cães, gatos, ratos são bichos. É tudo muito óbvio. Mas, ao mesmo tempo, lembre-se de que percepção é uma questão de contrastes. Você muitas vezes sabe o que alguma coisa é porque você sabe o que ela não é. Tenha sempre em mente que você quer se comunicar o máximo que puder. Você precisa rotular o que está comunicando. Você precisa apontar os contrastes e você quer a todo momento fazer a criança se conectar à experiência sensorial com algum tipo de linguagem, seja linguagem de sinais ou verbal. Crianças com síndrome de Down geralmente precisam ouvir mais repetições para aprender realmente. Qualquer criança precisa ouvir você dizer muitas vezes, olha o gatinho, antes de perceber que aquilo é um gato, que aquilo é um cão e que aquilo é um chapéu. A criança típica provavelmente ouve a mesma palavra em contexto muitas vezes, até entender o que você quer dizer e passar a usá-la. Sabemos que crianças geralmente entendem muito mais do que falam. Então, para aumentar o vocabulário delas, registraríamos o que elas entendem e acrescentaríamos palavras a esse vocabulário. A partir de palavras que já entendem, mas não falam, tentaríamos fazê-las usar no dia a dia. Assim, teríamos uma direção para o desenvolvimento da fala, preferencialmente com a ajuda de fonoaudiólogos. Durante o período dos 2 aos 7, dos 2 aos 3, 4, vamos provavelmente nos focar em aprender vocabulário e depois começar a juntar 2, 3, 4 palavras-chave. Mas já aos 4, surge o problema de entender a gramática. As pesquisas indicam que a gramática não é praticada. Mesmo coisas básicas como o plural e a terminação do gerúndio só aparecem depois que a criança domina no mínimo umas 200 palavras na linguagem falada. É importante manter um registro do vocabulário total que a criança tenta usar. Passamos de juntar 2 palavras para 3 palavras. Ao combinar 2 ou 3 palavras, a criança começa a aprender a relação entre elas, fundamentos de sintaxe, gramática, morfologia e sílabas. A criança começa a aprender o conceito sapato, papai. Daí a estrutura que precisa: sapato do papai, sapato grande do papai, sapato vermelho da mamãe. Começa a combinar. Vai começar com o sapato mamãe até virar sapato da mamãe. Sapatos da mamãe, sapatos vermelhos da mamãe. A criança vai em frente e aprende a estruturar. Evidências sugerem que o cérebro está mais propenso a aprender línguas nos primeiros 5, 6 anos. Muitas crianças vão aprender a sua primeira língua, se não mais de uma, prontamente nessa época.
Não sabemos se o desenvolvimento cerebral segue um cronograma diferente em crianças com síndrome de Down. Não sabemos se o período em que estão mais suscetíveis a aprender uma língua é maior. Como não sabemos, partimos do princípio de que devemos praticar algumas regras gramaticais a partir dos 4, 5, 6 anos, mesmo que seja só imitando frases curtas com outras pessoas. Parte 2. Propostas para a linguagem. Tornando a fala inteligível. O que é compreensível na fala? Como se mede a compreensão da fala? Inteligibilidade da fala é um termo abstrato. Às vezes, vamos ler num planejamento individual de meta que a inteligibilidade da fala está sendo trabalhada. Não dá para trabalhar a inteligibilidade da fala. Mas a esta altura sabemos muito sobre o que afeta a compreensão. E podemos trabalhar nos fatores que afetam essa compreensão e, consequentemente, melhorar a inteligibilidade da fala da criança. Que fatores são esses? Sabemos que há fatores anatômicos, inclusive no meio do rosto. Se você olhar para o meio do rosto, ele tende a ser menos desenvolvido e vai notar que é meio achatado. Um pouco devido à interação entre os maxilares superior e inferior. Então, anatomicamente, vai ser mais difícil para a criança manter a língua na boca, porque há menos espaço. Outro exemplo. Sabemos que crianças com síndrome de Down têm um palato mais alto e mais estreito. Alguns sons exigem que a criança eleve a parte de trás da língua para fazer o K ou G. Ou seja, é preciso se ajustar para que o ar saia pelo nariz ou pela boca. Isso vai dificultar esses ajustes. Também sabemos que, neurologicamente, existem diferenças em crianças com síndrome de Down. E duas áreas podem dificultar a inteligibilidade. Uma é a coordenação motora. A habilidade de mexer os lábios, a língua e os músculos do maxilar de forma coordenada, precisa e sutil para emitir sons específicos. O sistema nervoso capacita os músculos a fazer isso. Crianças com dificuldades neurológicas, como a apraxia, têm dificuldade em programar os músculos. Elas precisam aprender a fazer cada som separadamente e depois combinar esses sons. Consoantes com vogais, consoantes vogais e consoantes, consoante vogal, consoante vogal. Primeiro dizem ba, depois bab, depois babá. E vão aos poucos aumentando os sons. Para crianças com apraxia, temos que trabalhar de forma a ajudá-las a dominar esses sons. Podemos trabalhar essas áreas? Podemos. Anatomicamente, o ortodontista, o protesista que trabalhe com próteses específicas, pode ajudar as crianças a mudar esse formato. Elas podem usar dilatadores palatais. Existem maneiras diferentes de mudar a anatomia. Fisiologicamente, o fonoaudiólogo pode ajudar fortalecendo os músculos. Antes de serem usados na fala, muitos músculos são usados para a mastigação. Então, não é necessário esperar até a criança precisar exercitar os músculos. Podemos trabalhá-los na amamentação, com a mamadeira, ou mudar para alimentos sólidos na mastigação, ensinando a criança a mastigar e engolir. Podemos trabalhar em tarefas que vão ajudar a fala depois. Fisiologicamente, existe muito que podemos fazer. O próximo passo é o que o ouvinte escuta, que chamamos de sintomas perceptíveis na fala. O que o ouvinte escuta na fala da criança? Por que isso dificulta a compreensão? E como podemos mudar isso? A primeira área a investigar é a articulação, que é a tarefa motora de produzir sons.
Como fazemos o som de pá? O que usamos? Usamos os lábios de um jeito específico. Juntamos e depois explodimos num sopro de ar. Agora, que tal usarmos a mesma labial para fazer o som do M? Note que não há explosão alguma. Seguramos os lábios juntos e prolongamos o som. Estamos fazendo ajustes lá na garganta, na boca, na região palatal. Levantamos a parte de trás da língua e a abaixamos a seguir para fazer o ar sair pelo nariz e não sair pela boca, porque a palavra M ressoa no nariz. A articulação é onde fazemos os sons. Como fazemos? Que articuladores usamos? Como juntamos tudo isso para emitir o som? Podemos ensinar crianças a articular. Podemos analisar que sons elas não produzem direito e o que os sons têm em comum, porque podemos trabalhar muito mais rápida e eficientemente assim. Se o que os sons têm em comum é o fechamento dos lábios, elevação da língua, se é encostar a língua no céu da boca, trabalhar um som ajuda com vários outros sons. E qual é o mais alto, mais barulhento? Isso, você conseguiu. Vamos tentar mais baixinho. De novo. Muito bom. Vamos tentar assim, ó. Eu vou segurar a sua língua aí embaixo. Vamos tentar. Pronto? Isso, sentadinho. Vamos tentar de novo. Isso mesmo. Vamos tentar o mais barulhento. Lembra do mais barulhento? Isso, isso aí. Agora sozinho. Acho que é a primeira vez que você faz sozinho. Existem outros fatores que facilitam a compreensão. Um é a mensagem da linguagem. A criança que emite uma mensagem social, oi, e cumprimenta você, se comunica. Mas a criança que precisa explicar alguma coisa que aconteceu na escola, explicar alguma coisa na escola, ou responder uma pergunta na escola, é muito mais difícil de entender, porque não faz parte da rotina repetitiva diária. Precisamos entender cada palavra e a pronúncia delas. É aí que entra o fator da mensagem da linguagem. O cinto. Fala devagar e claro. O papai bota a calça, o papai se veste no quarto. E o que fazemos com tudo isso? O que podemos fazer? Analisamos a fala da criança, escutamos, e mesmo antes dela começar a falar, analisamos os fatores anatômicos e fisiológicos para tentar entender o que precisamos fazer para ajudar essa criança. Há muitos exercícios de coordenação motora oral. Podemos usar a mastigação, movimento de músculos que não são ligados à fala, como soprar balões, tocar uma corneta. Existe muita diferença no movimento muscular de tocar uma corneta e soprar um balão que bota os lábios para fora e uma gaita que os retrai. A retração está ligada à emissão do fonema E ou do M. Há muitos movimentos diferentes. Podemos trabalhar com cornetas, gaitas e balões através de brincadeiras, para que a criança pratique bastante os movimentos. Há muito o que fazer para ajudar na inteligibilidade da fala. Tem algum no meu cabelo? Obrigada. Tente.
Parte 2. Propostas para a linguagem. Texto e leitura. Sabemos que crianças com síndrome de Down acham difícil aprender só ouvindo, mas o forte deles é o estímulo visual. Então, enfatizamos métodos de ensino visuais, usando gestos, fotos, qualquer tipo de estímulo visual, gráfico, texto impresso. Usamos o texto impresso como um estímulo. Vamos ao balanço? Escolha o balanço. O pássaro é azul. Cadê o pássaro azul? Pega para mim. Isso mesmo. Sugerimos que as pessoas usem palavras impressas e depois texto como base para a fala. Primeiro porque as crianças nem sempre ouvem bem o bastante para separar as palavras. Então, é melhor fazer a linguagem visual. É claro que a melhor maneira é imprimir. Palavras impressas são a língua falada no papel. Texto e palavras soltas vão ajudar a ensinar vocabulário. Frases vão ajudar a aprender gramática. As crianças também assimilam grafia e fonética. Os efeitos são notáveis já na repetição de palavras soltas, melhorando a clareza da emissão e a coordenação motora da fala. Qual o primeiro som em porco? Muito bem. Qual o primeiro som em carro? Excelente. Quem quer ir primeiro? Tudo bem, Ana? Mason pode ir primeiro? Você vai abrir e vamos ver quem é. Quem é? Puxa para fora. Tira daí. Quem é? É uma galinha? Quem está em casa? É a vez da Ana tirar. Mãe, claro. É a vez da Ana. Muito bem. Estamos apresentando as impressões às crianças. Passamos das brincadeiras com fotos e objetos reais para ensinar vocabulário ao uso das palavras impressas. Começamos a usar a palavra impressa para ensinar um novo vocabulário quando as crianças já compreendem entre 50 e 100 palavras. Tentamos estimular o uso de duas palavras juntas, coisa que é fácil escutar de qualquer criança. Papai saiu, mamãe dormiu, au-au dormiu, vou jantar. Quando chegamos a esse ponto, começamos a usar palavras impressas e fazer livros ilustrados que mostram mamãe dormindo, papai dormindo, o cachorro dormindo. E isso pode começar aos 2 anos e meio, se a criança atingir essa etapa. Caso não atinja esse entendimento, ela tem até os 4 anos ou mais para chegar lá. Uma coisa que também fizemos com as meninas foi deixar as legendas na televisão o tempo todo para encorajar a leitura. Sharon começou a ler na segunda série e ter a legenda na televisão ajudou. Ela usa muito porque tem uma deficiência auditiva de um lado, então precisa de mais estímulo visual para aprender. Temos várias provas que ver a palavra escrita ajuda a criança a se lembrar e usar a palavra falada. A princípio, a ênfase é no uso da impressão para desenvolver a fala. Mas queremos que a criança progrida e aprenda a ler e a escrever, como se é de se esperar que desenvolvam essa habilidade. Gosto de tinta na mesa. É a tinta na mesa? Nós partimos de frases simples, com 2 ou 3 palavras, a frases inteiras em livros didáticos.
enfatizamos primeiramente a leitura de palavras inteiras. Mas assim que a criança consegue ler entre 40 e 50 palavras, podemos botar essas palavras em frases curtas diferentes que ela vai entender perfeitamente o que está lendo. Depois disso, chamamos a atenção dela para o som das letras e regras fonéticas. Queremos que ela entenda o que lê desde o início, seja mamãe está dormindo, seja o cachorro está correndo atrás do gato. Queremos ter certeza de que a criança entende o significado do que está lendo, seja qual for o nível de dificuldade da frase. Isso leva à leitura real, ao aprendizado de fonética e de grafia. Ok. Onde estão as duas maçãs? Ótima macieira. Você propõe certos jogos, coloca palavras na casa, começa a encaminhar as crianças para frases, começa a decodificar. Com isso tudo, William começou a gostar de ler livros e a escolher sozinho o que queria ler. A partir daí, ele decodificou uma palavra grande de 4 sílabas sozinho, 2 anos atrás. E eu fiquei maravilhada. Foi quando eu percebi que ele já podia fazer isso sozinho. Ler é parte da vida dele. A mãe dele fez questão. Nossa casa é uma biblioteca. E para onde quer que ele se vire, tem um livro. Ele pode pegar, estão visíveis. Quando ele vai dormir à noite, eu sento e leio com ele. É tão prazeroso para mim quanto para ele. Eu estou feliz por ele ser um leitor. Eu acho que ele nunca vai ter problemas com leitura. Ele vai continuar a surpreender. É claro que os pais ficam orgulhosos, mas não é só orgulho. Eles ficam satisfeitos ao verem o progresso do filho e saberem que ele pode aprender. É também surpreendente e ensina as pessoas que um jovem com síndrome de Down pode ler. Eu acho que os pais podem se orgulhar dos seus filhos. São passos pequenos na direção certa. Aumenta a esperança das pessoas ver que a criança pode aprender, que ela consegue aprender. Nós temos provas de que as crianças com quem trabalhamos, crianças que cursaram uma escola que continuou a usar impressos, a registrar o progresso nas lições, a registrar os interesses delas, a propor atividades de leitura e de escrita diárias, chegaram à adolescência não só com mais vocabulário, não só com mais gramática e também não só com mais frases completas, mas também falavam mais claramente e muito mais inteligíveis. As pessoas se espantam com o fato dela ler bem. Eu digo que é preciso ter esperança, grandes esperanças. Não olhem para elas e presumam que não vão ser capazes de nada, porque elas podem fazer muito mais do que qualquer um de nós sequer cogitou. Parte 3. Descobertas. Ethan vai ao jardim de infância. Para o Ethan, ir de ônibus para a escola é a melhor parte do dia. A escola é só o lugar para onde o ônibus leva e de onde o ônibus traz. É sério, ele adora aquele ônibus. Eu não sabia como o Ethan ia se comportar no jardim de infância com outras 24 crianças, sem tanto controle, sem tanta atenção individual. Eu sei que Ethan tem muita dificuldade em transições, e eu sabia que o jardim de infância seria um teste.
Mas também sabia que se não desse a ele a chance de tentar, nunca saberíamos se ele teria sucesso em socialização. Eu tinha certeza de que precisávamos passar pelo jardim de infância. Não tinha como voltar para trás. A pré-escola tinha passado, estava na hora do jardim. Ele estava pronto, então tivemos que seguir em frente. É um prazer ver todos vocês aqui hoje. Não fizemos nosso juramento hoje com o resto da escola, porque estavam na televisão. Usaram o alto-falante, nós perdemos, então precisamos nos levantar para fazer o juramento. Quando eu soube que Ethan ia para o Jardim da Infância, minha atitude foi: nós vamos encarar. Foi a minha reação inicial. Minha segunda reação é sempre: como vou atender as necessidades do Ethan e as de outros 24 alunos? Onde vou buscar ajuda? Eu senti duas coisas, empolgação e preocupação. Empolgada, porque seria um desafio. Eu queria tentar vencê-lo e torci pelo sucesso. Mas eu fiquei preocupada também, porque sei que ele tem grandes necessidades. E também fiquei preocupada em saber se eu iria dar conta das necessidades dos outros alunos também. Eu imaginei o pior. Pensei que ia ser difícil demais, que ele nunca conseguiria se adaptar e que eu o estava mandando para o fracasso. Todo dia eu ficava esperando alguém me ligar. Mas nunca ligaram. No começo, achei que só estávamos tomando conta dele. Se o levamos ao banheiro, o que podemos ensinar? Mas ele deslanchou. Quando começamos a ler para ele, e ele começou a ver as palavras que eu sabia que eram usadas em casa também, ele começou a ler, combinar palavras com figuras e a falar cada vez mais. Todo dia ele diz uma palavra nova. É emocionante. Quando ele foi para o jardim de infância, ficou óbvio que era tudo ou nada. E foi tudo. Eu acho que ninguém chegou a notar que ele estava falando demais. Era algo natural ele aparecer com alguma novidade todo dia. Um professor dizia: ele falou isso hoje, e nós contávamos aos pais. No dia seguinte, já era outra novidade. E em pouco tempo, já era normal ele dizer coisas diferentes e nós ensinarmos e ele falar mais. O objetivo era fazê-lo passar das palavras às frases. Três palavras juntas. Ele já está fazendo isso. Foi aquisição gradual de linguagem. Eu diria que todos subestimaram o Ethan. Eu acho que ninguém imaginou que no final do ano ele estaria lendo tão bem como lê, ou que ele faria a transição tão bem como fez. Nós previmos as dificuldades do primeiro mês com precisão. Mas ele provou ter uma qualidade que nós não previmos. Ele aprende rápido. Assim que ele começou a ver as palavras, começamos a passar tarefas. Eu não fazia ideia que, se você associasse uma palavra a uma foto na frente dele, você nunca mais precisaria fazer isso outra vez. Foi incrível. Fomos meio céticos quando a Connie me ligou um dia para dizer que o Ethan estava começando a ler. Um dia, ela mandou na mochila um maço de papeizinhos das palavras que ele aprendeu a ler na escola, com um bilhetinho que dizia: ele sabe ler isso, peça a ele que leia. Nós nos sentamos no sofá com ele, fomos mostrando os papeizinhos e ele estava lendo as frases. Ficamos pasmos, porque não fazíamos ideia de que ele já lia frases inteiras. Ele participa de atividades, ele brinca de bingo. Ele sabe que números marcar. Às vezes outras crianças não sabem e ele mostra para elas. Ele vem às aulas e participa. Não há como prever o que ele quer saber e fazer na sala de aula.
Já notamos isso. Ele progrediu tanto que me surpreendeu. Ele está desabrochando. Ele adquiriu tantas habilidades no jardim de infância e aprendeu tanto que está pronto para o primeiro ano. É maravilhoso dizer essa verdade, porque o tempo todo eu pensei que podia dar errado. Mas depois eu tive certeza de que ele não precisava mais ficar no jardim de infância. Ele precisava ir para a primeira série. As pessoas tendem a subestimar essas crianças. Presumem que elas não têm qualidades, que serão os fracassados. As crianças têm seus fortes. Só precisamos dar um jeito de trazê-los à tona. Se fizermos isso, elas vão fazer tudo o que sugerirmos. Acho que o Phil tinha razão quando disse que o subestimamos. Ele só precisava ter uma oportunidade que ele abraçou e foi em frente. Uma história. Lendo Sophie. Sophie lendo. Logo percebi que ela não estava muito interessada em olhar as figuras do jogo. Estava mais interessada no texto, então parti para o texto. Depois que você aprende centenas de palavras, você se pergunta, o que vamos fazer agora? Eu percebi que precisava colocá-las num contexto. Ela tinha mania de jogar pratos de comida em nós durante o jantar. Tratamos como um problema comportamental, dissemos a ela. Não, isso não se faz, é feio, vá para o seu quarto. Isso não estava dando certo, mas a mandávamos para o quarto. Falando com o meu marido e meu filho, eu disse, eu não sei o que fazer com ela, o que podemos fazer, isso é frustrante. Eu sugeri que usássemos uma mesinha separada de nós e que ela comesse em outro horário. Meu filho disse, mãe, não pode, ela é parte da família. Como vai aprender a comer com a família se não se sentar conosco? Ele tinha razão. Foi quando percebi que ela podia estar fazendo aquilo porque não sabia dizer, terminei de comer. Ela também não podia sair da mesa sozinha. Precisava de ajuda para sair da cadeira. Como ela já sabia ler bem, eu escrevi algumas instruções para ela e coloquei à vista na mesa. Uma delas dizia, quando termino de comer, eu uso as palavras para dizer, já terminei, me ponham no chão. Em uma semana, ela aprendeu. Tivemos que continuar a relembrá-la quando ela ia jogar. Dizíamos, não jogue. Use as palavras. Ela olhava as instruções e dizia, foi maravilhoso porque não precisamos mais dizer que era feio, que fosse para o quarto, ou seja, identificamos a dificuldade e desde aquele dia eu comecei a ver os maus comportamentos dela de outra maneira. Parte 3. Descobertas. O mundo descobre a criança. Isobel nasceu com síndrome de Down. A síndrome de Down era um grande problema. Com 1 ou 2 anos de idade, começamos a tomar consciência de que algo havia mudado. Era Isobel que tinha síndrome de Down. A síndrome de Down não anulava ela. O elemento da síndrome de Down vai se dissolvendo. Isobel é 90% ela mesma. Escolhemos o nome Isobel antes dela nascer. Foi um impacto adaptar nossa filha às expectativas que criamos para o nome e para a menina que esperávamos. Ela já é uns 90% da garotinha que esperávamos. E tem esses 10% ainda. A síndrome de Down perdeu importância, o que chega a ser um alívio. Isobel é muito mais importante que a síndrome de Down. O mundo precisa descobrir cada criança. Existem barreiras óbvias na criança com o síndrome de Down. As pessoas olham para a criança e veem a síndrome de Down, e nem sempre a criança. Cada criança é tão diferente. Existem tantas qualidades, dons, percepções e beleza que aprendemos com cada uma delas.
Queremos que o mundo aprenda também. Queremos que o mundo veja além da deficiência para enxergar as habilidades e os dons da criança. Coisas que só descobrimos quando a criança se revela através da expressão. Só a criança sabe o que está pensando. Linguagem e fala são as portas para seus pensamentos. Eu e Robert sempre levamos as meninas para tudo quanto é canto. Nós as expomos ao mundo e o mundo a elas. Acho que botar as crianças nas escolas com crianças típicas em desenvolvimento não é só benefício para a criança com necessidades especiais, como também é benefício para as outras crianças da sala, pois elas aprendem aceitação, tolerância e não julgamento. Ao mesmo tempo, eu acho que os pais de crianças típicas em desenvolvimento aprendem com os filhos e talvez se tornem mais abertos. Quem sabe os filhos deles não lhes ensinem a ser pessoas melhores. É importante levar as crianças para passear e expor as mentes delas a tudo e qualquer coisa. As brincadeiras, a pracinha, ao mercado, ao shopping. Exposição é a palavra mágica para mim, levá-las ao mundo e deixar que o mundo as veja e vivencie. Quando Nicholas fez 2 anos, eu não podia imaginar a profundidade das coisas que passavam pela cabeça dele. Agora que tem 8, eu descubro que os pensamentos e os sonhos deles estão além do que eu imaginei. Acho que aprendi mais sendo mãe do Nick que em muitas outras situações da vida. Eu diria que ele fez de mim uma pessoa mais sábia. E ele me mostrou o que é ser humano de verdade e a preciosidade das pessoas. Ele me fez ver que eu rotulava as pessoas e pressupunha muita coisa sobre elas. Ao fazer isso, ele trouxe meditação à minha vida. Isso me permite mais discernimento. Eu sou muito grata. Eu acho que, por alguma razão, eu precisava do Nick na minha vida. Pelo apoio, tolerância, estímulo, clareza de ideias, críticas, almoços no porão do escritório e amor incondicional, eu agradeço minha esposa querida, Robin. Com amor a Mason, meu filho que adora lojas de café, cantar comigo, caixas de areia e abóbora. E Erica, minha filha que adora ler, andar, pedalar, escalar e viajar. Agradecimentos especiais. As seguintes crianças tornaram possível essa produção. Agradecemos aos seguintes pais e profissionais.
Agradecemos também.